Então chega, chega de estudar por hoje. Chega. Oi, Simon. Tudo bem? Tudo, Luna. E você? Eu vi sua mensagem e te liguei. A mensagem? É mesmo, a mensagem. É que eu já sei o que fazer para investigar sobre o asilo. Eu pedi ajuda pro Tino. Pro Tino? Por que pra ele? Ai, Simon, tenta confiar em mim, tá? Eu tive uma ideia incrível. Eu sinto que a verdade tá bem perto de mim. Mas quer saber? Amanhã eu te conto, porque eu tô muito, mas muito cansada, tá? Bom, tchau. Isso vai servir para você lembrar que depois da lua, sempre sai o sol. E que você sempre vai ter uma luz. Juliana? A verdade está diante dos seus olhos. De que verdade está falando? Juliana? Juliana?